Oi, concurseiros, oi, concurseiras, bora lá para mais um resumo do dia, onde eu sempre trago aí as principais notícias e novidades que rolaram no mundo dos concursos públicos, mas você que trabalhou, estudou o dia inteiro, não conseguiu acompanhar. Para hoje, terça-feira, dia 1º de novembro, véspera de feriado, tenho novidades principalmente na área policial e na área de controle. Só que antes de começar o resumo, é claro, tenho que te lembrar que o seu like, seu joinha aqui nesse vídeo é muito importante para que esse conteúdo alcance ainda mais pessoas. E bora lá começar o resumo do dia com a excelente novidade de que a PM do Ceará divulgou um novo edital de concurso público que dessa vez trouxe aí 137 vagas para carreira de oficial, que exige nível superior em qualquer área de formação. E não é só o número de vagas, tá, que está chamando a atenção, porque inicialmente quem ingressar nesse cargo vai receber aí mais de R$ 4.500 e após o curso de formação, né, que quando ingressa na carreira de segundo tenente, o salário inicial é de mais de R$ 8.000. Os interessados vão poder se candidatar no site do IDECAM, que é a banca responsável, no prazo aí do dia 15 de novembro até o dia 21 de dezembro. A taxa de participação é de R$ 180, mas você pode solicitar isenção aí no prazo de 18 de novembro até o dia 5 de dezembro. A prova objetiva, por sua vez, que é a primeira etapa do edital, está prevista para o dia 5 de fevereiro de 2023. Importante destacar que esse edital traz vagas também para candidatas do sexo feminino. E além da escolaridade, temos aí alguns requisitos, como por exemplo, idade máxima de até 29 anos e a altura aí, né, de 1,62 para quem for do sexo masculino e 1,57 para quem for do sexo feminino. Todos os detalhes já estão disponíveis no nosso blog, que está com o link aqui embaixo. E bora seguir, porque esse não foi o único edital de concurso público divulgado, hein? O TCE, o Espírito Santo, também divulgou o edital de concurso público, só que dessa vez para a carreira de conselheiro substituto, que exige nível superior em qualquer área de formação. A banca é a FGV e o edital conta com uma vaga imediata, além do cláusulo de reserva, e chama muita atenção pelo salário, né? Que inicialmente aí é de R$ 33.689, é isso mesmo. Só que para participar, não é só a escolaridade que é exigida, tá? Vocês sabem que a carreira de conselheiro substituto exige também o período, né, de prática jurídica, que nesse caso aqui é de no mínimo 10 anos. E além disso, temos aí também a exigência, né, da idade mínima de 35 anos e a máxima de 65 anos. As inscrições vão estar abertas aí do dia 3 de novembro até o dia 5 de janeiro e a prova objetiva vai ser aplicada no dia 5 de março de 2023. A banca FGV e a taxa de participação é de R$ 250. Mas assim como na PM do Ceará, você também pode solicitar a isenção dessa taxa no período aí do dia 3 a 9 de novembro de 2022. Continuando, mais um edital na área de controle, dessa vez no Rio de Janeiro. Lá, o TCE do Rio divulgou um edital de concurso público para a carreira de procurador, com salário inicial aí de mais de R$ 35.000. São 5 vagas imediatas, além do cadastro de reserva, né? Sendo que são 2 vagas para ampla concorrência, uma para pessoa com deficiência, uma vaga para negros e uma vaga para candidatos hipossuficientes, que são aquelas pessoas de baixa renda, né? E para quem tiver interesse em participar, né, a taxa, o período de inscrição vai ficar aberto aí do dia 3 de novembro até o dia 2 de dezembro no site do SEBRASP e a taxa de participação faz jus também aí ao salário, né, que é de R$ 300. Assim como no TCE do Rio de Janeiro, do Espírito Santo, perdão, aqui no TCE do Rio, os candidatos vão ser avaliados aí por meio de prova objetiva, prova discursiva, provas orais e avaliação de título. No caso do TCE do Rio de Janeiro, tem ainda a inscrição definitiva, tá? E continuando, agora voltando aí para a carreira policial, porque na PM do Rio Grande do Norte, os candidatos poderão ter aí, né, novos requisitos exigidos. Isso porque foi encaminhado aí pela própria governadora, né, à Assembleia Legislativa, um pedido de alteração dos requisitos. Como, por exemplo, a altura máxima, né? Altura mínima, perdão, que passaria a ser de 1,60 para quem for do sexo masculino e 1,55 para quem for do sexo feminino. E a mudança também da idade máxima, né? Que passaria de 30 para 35 anos. É uma boa proposta, né? Eu sei que tem muita gente que quer ingressar na carreira policial, só que tem como impeditivo aí essa questão da altura e também da idade.
E para finalizar, mais uma novidade na área policial: a Polícia Civil do Pará solicitou um novo edital de concurso público com 100 vagas para a carreira de escrivão. Ainda, né, não temos confirmação de quando é que pode sair esse edital de concurso público, mas ele foi solicitado e isso já é um indício, né, de que poderemos ter um novo certame aí na Polícia Civil do Pará, dessa vez para a carreira de escrivão. Estamos acompanhando e toda e qualquer novidade vai ser divulgada no nosso blog. E eu encerro por aqui o vídeo, né, com o resumo das notícias de hoje, mas todas as informações, inclusive as que eu trouxe aqui hoje, estão disponíveis no nosso blog. Você pode conferir tudo na íntegra lá nesse link que está aqui embaixo, tá, pessoal? Beijo, tchau, tchau, bom feriado e até a próxima!